No coração da Amazônia reside uma maravilha botânica, a Socratia exorrhiza, popularmente conhecida como a árvore que caminha. Esta palmeira impressionante pode atingir alturas de 15 a 25 metros, com um diâmetro de tronco de até 16 centímetros, e sua característica mais distintiva são suas raízes escora únicas. Por muito tempo, os moradores locais acreditaram que esta árvore podia realmente andar, movendo-se lentamente em busca de luz solar ou para escapar de condições de solo desfavoráveis. Mas será que ela realmente caminha? Cientistas têm explorado este mito. Embora as raízes sejam dinâmicas, a ideia de um caminhar literal é amplamente considerada um mito. A árvore adapta-se à erosão do solo ou instabilidade, crescendo novas raízes, permitindo-lhe sobreviver em terrenos desafiadores, mas sem locomoção real. As raízes escora fornecem estabilidade crucial, especialmente em áreas pantanosas, e permitem que a palmeira colonize locais com detritos, oferecendo abrigo a diversas criaturas da floresta. Ela desempenha um papel ecológico vital, com suas folhas grandes oferecendo sombra, seus frutos servindo de alimento para animais e sua casca sendo usada na medicina tradicional. No entanto, como grande parte da Amazônia, a Socratia exorrhiza enfrenta ameaças do desmatamento. Proteger esta árvore única significa proteger seu lar, a floresta tropical. Vamos conservar este prodígio da natureza e garantir que suas raízes continuem a sustentar a vida na Amazônia por muitas gerações.